Aí, rapaziada, aprontando essa fêmea aí, ó. Fêmea muito boa. Aí o Tizil já tá lá fora, cantando muito. Ela tava machando quase agora. Olha como é que tá, rapaziada. Aninheiro, ó, direitinho. Comida. Uma palhazinha pra ela fazer o ninho. Tá vendo, rapaziada? Daqui a 4 dias ela tá pronta. Já tá machiando pro meu Tizil. Aí, tropa. Criar e preservar, ó. Como vocês podem escutar, o Tizil tá ali fora cantando demais, ó. E ela só tá ouvindo ele. Daqui a 4 dias, 5 dias ela tá pronta. Ontem mesmo ela já tava machiando. Valeu, tropa. Isso aí é o manejo. É a forma que eu faço de aprontar a fêmea. Deixa o like, compartilha, se inscreva no canal aí. Valeu, rapaziada. Tamo junto, vai me estar trazendo mais conteúdo aí pra vocês.